Você quer aprender independência, mas não sabe como ou é muito difícil os estudos? Vamos falar sobre isso nesse vídeo, hein? Então fica comigo até o final. Mas antes, se você não me conhece, eu sou Jefferson Fontana, sou músico percussionista, sou endorser da Tacto Percussão e dos microfones Tech7. Se você quer estudar comigo, meus cursos digitais estão na descrição, beleza? Então bora para o vídeo. Hoje nós vamos usar o quê? Uma conga, certo? E uma baqueta. Então eu vou fazer 6 exercícios. Esses exercícios eles estão disponíveis no livro do Edgar Rocha sobre o universo percussivo. Então um livro muito legal. E esse estudo, na verdade, eu já fiz ele de várias formas. É um estudo muito massa para você adquirir principalmente independência. Então como nós faremos? Eu vou fazer do exercício 1 até o 6 no andamento a 60, ok? Aonde a linha de cima nós faremos com a mão esquerda e a linha de baixo com a mão direita, beleza? Então, e depois nós vamos inverter. Então, sempre a linha de baixo vai estar com a baqueta, na verdade, e a linha de cima vai estar com a mão. Na hora que inverter, a mão direita vai para a linha de cima, a mão esquerda vai para a linha de baixo. Tudo bem? Então, sempre faremos esse estudo para a baqueta ficar sempre com uma sonoridade diferente e marcando a subdivisão. Então, são subdivisões e semiconcheia inicialmente, tá? Para nós adquirirmos, principalmente, entender as síncopas. Então, como vai ser? No exercício número 1, será apenas em semicolcheia. Então, vamos pensar em cada tempo, né? Uma pulsação, em cada pulsação, 4 batidas. Então, taca, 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 taca. Ou, né? Se você preferir, chocolate, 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 chocolate. Mas isso no andamento do metrônomo. Então, fica 1, 2, 3, fala comigo. Chocolate, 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 chocolate. 1, 2, TK, 1, 2, TK, 1, 2, TK, 1, 2, TK. Beleza? Então, isso, jogando a mão direita, vai ficar. As 4 batidas serão iguais, as duas mãos, né? Então, 1, 2, 3, 4. Lembrando que a mão não colocar o braço, né? Isso aqui não. Não. A pinça mesmo, é para trabalhar técnica e agilidade. Então, aqui eu estou utilizando a Match Grip, tá? A baqueta que eu estou utilizando é uma da Vic Firth, a David Wacker, uma baqueta que eu gosto muito, tá? Então, aqui eu estou tocando ela no aro da conga. Então, estou utilizando a Match Grip com a pinça. Pensa a mão como se fosse jogar um basquete mesmo, né? Então, isso aqui. Para ficar as duas mãos no sentido uniforme, principalmente, tá? Então, aqui a sonoridade open mesmo, com essa parte da mão, então. Então fica. 1, 2, 3, 4. Chocolate, 1, 2, TK, chocolate, 1, 2, TK. 1, 2, TK, 1, 2, TK, 1, 2, TK, 1, 2, TK. Aí inverte. Foi. Fácil, né? Agora nós vamos para o exercício número 2. O exercício número 2, vamos manter a em cima, em semicolcheia. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, K. E linha de baixo nós vamos tocar somente até o 3, então 1, 2, 3, K, 1, 2, 3, K, 1, 2, 3, K. Beleza? Bora ver com o metrônomo isso? 1, 2, 3, foi! Agora inverte. 1, 2, 3, E, 4, E.
De boa, né? Faça exercício. Vai aumentando de pouco em pouco, tá? Esse exercício para vocês ganharem agilidade, principalmente. O exercício número 3, agora nós vamos inverter a posição. Então, nós vamos tocar a baqueta apenas no 2, no 3 e no 4, ok? Então, vai ser 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ou chocolate, chocolate. Lembrando que a baqueta está em match grip, né? Sempre com essa posição aqui, a mão esquerda é a mesma coisa, beleza? Isso é um trabalho de técnica e agilidade e independência também. Então vamos lá, lendo as duas, vamos agora para o exercício número 3. Então, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, agora invertendo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Legal, né? Agora o exercício número 4. Como que ele vai ser? Vai ser apenas 1, 2 juntos, 3, 4 sozinho, ok? Ou chocolate. Então, 1, 2, 3, 4. Beleza? Bora lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, invertendo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Agora o exercício número 5. Como nós vamos fazer? O exercício número 5 vai ser apenas no 2 e no 3, tá? Então vai ser 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ou show. Chocolate, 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 chocolate. Beleza? Então, bora lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Agora invertendo a mão, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. E agora nós vamos para o sexto e último exercício. Essa folha são 50 exercícios, então eu farei aos poucos aqui no canal esses exercícios para nós estudarmos juntos, hein?
Então, agora o exercício número 6 vai ser 1, 2, 3, 4. Ou chocolate. Então, chocolate, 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 chocolate. Ok? Então, bora lá, devagarzinho para o exercício. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Inverteu a mão. Então, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Acabou. Vai tentar fazer graça. E aí, pessoal? De boa? Curtiu? Então, se gostou, já deixa o seu like, compartilhe com seus amigos. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Se quer estudar comigo, os meus cursos estão na descrição, tá? E lembrando que tem um link do WhatsApp também para um grupo que eu criei, tá? Então, quer cair no grupo com dicas aí de percussão, pra gente trocar uma ideia também, tem esse grupo aí pra nos conhecermos melhor. Beleza, gente? Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo. Fui!